O vice-prefeito Zé Dinena também veio em loco para Vila do Cuba ver a chegada do maquinário e do início da obra de asfaltamento, Zé. É um sonho. Vila Mendes se encontra asfaltado hoje e Vila do Cuba estava aqui esperando que isso pudesse acontecer e essa realidade hoje acontece. Verdade. Com muita alegria, Gonçalo, estamos aqui junto com o povo da Vila do Cuba, né? Como você mesmo falou, esse asfalto, sonhado. O companheiro Orlando Jorge não pôde estar presente porque está em Petrolina, em compromissos oficiais, né, tentando buscar parcerias para melhorar cada vez mais a cidade de Limoeiro. Aí eu vendo o início dessa obra, numa comunidade tão importante para Limoeiro, a gente não podia estar junto. Convidamos alguns vereadores, né, o vereador Marquinho, que é da comunidade, e ele sabe, o ex-vereador Jário, que também é da comunidade, teve um grande trabalho na comunidade do Cedro, e cinco vizinhas, né, Marquinhos? E a gente vê. Convidei o vereador Enildo, que é o autor do requerimento, também vai daqui a pouco vai estar presente aqui, o vereador Zé Nilton, e a gente vê. É uma obra importante, para uma comunidade importante. Hoje, o Sinto Pitombeira pode comemorar, com vários pode comemorar, o Cedro, a Vila Urucuba vai poder comemorar esse grande asfalto, essa grande obra dessa outra. E temos outras parcerias, né? Aqui tivemos diversas obras, como a reforma do posto de saúde, né, Marquinhos? Na próxima semana, o prefeito já iniciou e a gente vai fazer a troca da iluminação de LED, que eu acho que vai ser um grande avanço também para Vila Urucuba. A gente sabe que Vila Urucuba é palco de grandes festas, grandes eventos, não é? E assim, a gente trocando as iluminárias por luminária de LED vai deixar a comunidade muito mais bonita, né, Gonçalo? Tem diversas coisas. E também temos outra grande obra que a gente vai iniciar depois do completamento do asfalto, que é a restauração da grande ponte, da ponte da entrada da comunidade, que a gente sabe que realmente ainda está muito danificada, mas a gente estava buscando apoio e isso aí, e a gente vai conseguir. E a gente tem que ver, Gonçalves, que é isso tudo está acontecendo, ainda com a ajuda do ex-deputado e deputado, para mim ele é deputado, federal Ricardo Teobaldo. A gente sabe que foi uma emenda dele, e ele mesmo, sem ser deputado, a gente vê a capacidade de buscar as coisas para melhorar Limoeiro, companheiro Jair. A gente vê as coisas acontecendo, porque Ricardo, junto ao Orlando, tem buscado cada dia mais. A gente continua esse trabalho. Agora a gente conversa com uma moradora de Vila do Cuba. Qual é o teu nome? Isabelle. Mora aqui há quanto tempo, Isabelle? É, 23 anos. Já 23 anos. O que é que você acha dessa obra que está chegando agora para a sua comunidade? É uma felicidade, né? Todo mundo esperou por isso. Uma realização, na verdade. Quer dizer, a vila vai ficar asfaltada toda bonitinha. É, agora vai ser outra coisa, vai ser diferente, né? Vocês esperavam por isso? Muito, muito tempo já. A festa agora vai ser mais organizada, com um pátio mais melhor, né? Isso, aí vai ser diferente. Ok, deixa eu conversar agora com o vereador Marquinhos Paes, que é aqui da comunidade, e está recepcionando, por sinal, o pessoal da obra. Marquinhos, a gente sabe que você também é daqui, né? A família é toda daqui, e hoje é um dia que marca a história de Vila do Cuba. Pois é, Gonçalves, é um dia muito importante, né? E vai ser marcado. Não só na história dos moradores aqui do Cedro, mas de todos os moradores aqui da região. É como eu estava dizendo lá embaixo, com a equipe de limpeza lá, a espera acabou, né? E essa espera aqui desse tão sonhado asfalto de Urucuba era não só esperado por mim, mas por todos aqui dos moradores, todos os moradores aqui da comunidade. Faz 43 anos, nasci e me criei aqui, e era muito falado em gestões anteriores. O próprio ex-prefeito Ricardo Teobaldo tinha vontade na época que ele era prefeito de trazer esse asfalto para aqui. Na época trouxe alguns calçamentos para algumas ruas aqui, mas também esperávamos essa realização do asfalto. E com a articulação do nosso prefeito Orlando Jorge, também junto com ex-prefeito e nosso eterno deputado federal Ricardo Teobaldo, conseguiu, né? Graças a Deus chegou aí. A gente está vendo as máquinas hoje, a comunidade toda feliz, o povo vendo aqui, está uma festa. Isso é importante, Gonçalves, não só para mim, mas para todos esses moradores que sonhavam e esperavam tanto por esse momento. Ô Marquinhos, agora a gente sabe que o asfalto está chegando, agora outras coisas têm para ser feitas. Por exemplo, a ponte. Há pouco a gente conversava com o morador daqui, ele falava da ponte. A ponte me parece estar licitada e a obra deve começar a qualquer momento também, né? Já. Esse faz parte de um conjunto de obra que foi pactuado junto com o prefeito Orlando Jorge, junto comigo, com a nossa equipe aqui. E quando eu conversei com o Orlando, até você estava junto,
presente. E a gente dizia que tinha que ser feita as coisas aqui no Cedro. E a ponte é a realidade também. A obra, a empresa já foi licitada, já está chegando aí. A gente só está aguardando as máquinas para fazer o desvio, que tem que ser feito o desvio pela Serra do Carneiro e Várzea do Bredo. Isso eu acredito que semana que vem já vai ser feito esse desvio e vai começar também a ponte. Não só a ponte, mas também a troca de lâmpadas de LED. E vai tirar essas lâmpadas antigas, é muito antiga aqui, desde a época de seu PP, que foi vice-prefeito aqui, junto com o Arthur Corrêa, que essa luminária aqui é desde aquela época. Então é muito antiga e Orlando também se comprometeu em fazer essa reposição. Se Deus quiser, a gente vai ver. É como diz Orlando, né? Quem viver, verá. E quem viver, está vendo. Quem está vivo, está vendo aqui as obras chegando no Cedro, o desenvolvimento. Isso não vai, só vai trazer desenvolvimento para a comunidade, mas também a toda a região, que aqui é a porta de entrada do brejo, né? Todo o escoamento passa aqui pelo Cedro e todo mundo está feliz, Gonçalo. É muito bom, é muito feliz. Estou muito feliz. Aqui é o ponto de adoração porque tem uma igreja, aqui é o ponto das festas de São Sebastião, aqui é o ponte porque tem uma praça. O brejo todo se mobiliza para a Vila do Cuba. E agora asfaltado vai ter uma vida mais tranquila, a vila vai ficar mais bonita, né? Justamente, além de e ficar mais bonita, Gonçalves. Eu estava falando há pouco lá embaixo. Essa vila asfaltada na festa São Sebastião vai ser a coisa mais bonita que a gente vai ver, né? Porque era muito esperada. E não só fica mais bonita, mas a qualidade, né, de vida vai melhorar. A questão da valorização, né, das residências, do pessoal que por aqui negocia, né, dos comerciantes. E vai trazer mais valorização, mais desenvolvimento. E quando a gente vê, não só na cidade, uma rua quando é asfaltada, traz essa valorização, a melhor qualidade de vida para os moradores. Isso é importante. Agora a gente recebe aqui o seu Luiz Nonato, ele é o responsável pela empresa que está trazendo o asfaltamento para a comunidade de Vila do Cuba. Amigo, que empresa é esta? É a empresa Liga Engenharia Limitada. Estamos vindo aqui aplicar 8 mil metros quadrados aqui nesse município de Limoeiro e tem mais em torno de 9 mil metros para a sede de Limoeiro, entendeu? Começamos hoje com 18 caminhões carregados. E amanhã vem mais 18, está programado. Previsão de terminar aqui nesse município segunda-feira e deslocar para a sede de Limoeiro. Quer dizer, entendeu? Vocês vão trabalhar aqui o final de semana todo? Não, a gente trabalha hoje e amanhã. Domingo a gente descansa, segundo o que ficar a gente termina. Quer dizer, até segunda-feira a Vila do Cuba está toda asfaltada? Com fé em Deus. A previsão é essa. A gente trabalha com equipamento, pode vir dar um defeito, pode dar um problema, mas a programação é fazer tudo até segunda-feira aqui nesse município. Aí retorna para Limoeiro, tem mais serviço para ser feito lá? Exatamente, para Limoeiro deve ter mais 9 mil metros quadrados. Então aqui são cerca de 860 toneladas de massa e o restante para a sede de Limoeiro, entendeu? A previsão é a gente terminar aqui até segunda-feira, nesse município, e ir para a sede de Limoeiro. O asfalto que vai ser feito aqui é o tipo que vocês já fizeram em Limoeiro, um asfalto bem feito? Todos. É um CBUQ usinada quente, CBUQ concreto usinada quente. É um asfalto de primeira qualidade, com todos os ensaios de laboratório, tudo certinho, temperatura, tudo ok. Entendeu, gente? O vereador Zé Nilton também veio lá da cidade para Vila do Cuba ver essa obra que gera um desenvolvimento aqui chegar. Importante, Zé Nilton, para os moradores dessa comunidade, se mostram muito felizes. É muito, muito importante, né, Gonçalo? É isso aí. Asfalto chegando aqui no Cedro, até porque promessa já era para ter acontecido isso meses atrás, mas tudo chega na sua hora. E aqui para o Cedro, aqui para o Brejo, é muito importante esse asfalto. O maquinário está
já está se localizando no seu determinado lugar já para começar essa obra. E depois tem outras obras na cidade, que vai o asfalto também, vai para a zona urbana. E torcer também que chegue na Rua 12 aí, que é requerimento meu. E hoje eu venho para aqui para dar apoio ao nobre amigo, companheiro aí Marquinho Paz, que está de frente isso, é requerimento da autoria do vereador Marquinho Paz. É um compromisso que Orlando tem com Zé de Nena, fazer esse asfalto aqui. Quem lucra com isso é o povo da zona rural, é o povo da cidade também, Gonçalo, que vem para aqui também, muitas vezes, aí o nosso amigo Jari também chegando perto da gente aqui. Então está de parabéns o povo o povo do Brejo, o povo do Cedro, e a gente fica feliz quando as coisas boas começam a acontecer no nosso município. Ok. O ex-vereador Jário também veio aqui, né? E fala pra gente, Jário, você que eu acho que nasceu e se criou aqui, né? Que representou também essa comunidade e representa ainda como vereador naquela casa. Finalmente você vê essa comunidade receber o asfalto. Para mim é uma satisfação muito grande de receber esse asfalto que jamais a gente pensaria que chegava, né? E hoje está aí a demonstração de um prefeito que trabalha, né? Que vem trabalhando pela comunidade, pela zona rural do município, por Limoeiro. Então eu fico muito satisfeito, que eu também coloquei esse requerimento na época, mas hoje eu não sou mais vereador, né? Estou só acompanhando, mas Marquinho, que é o vereador aqui da nossa terra, botou também esse requerimento, junto com os outros vereadores que apoiaram, que votaram em benefício dessa população. Eu acredito que o prefeito está de parabéns e os vereadores que votaram, que estão aqui nessa comunidade também trabalhando, lutando para o bem-estar social do povo do Cedro e de toda a zona rural do município.